Você está preparando aquele almoço delicioso e terminou o gás de cozinha? Não tem problema. Pega o telefone e liga para a Duramaster, porque a Duramaster é representante exclusiva da Super Gasbras, líder mundial no segmento de gás de cozinha. A Duramaster é uma empresa do grupo Duragás e oferece a você o botijão dourado da Super Gasbras, o melhor gás de cozinha. Vale a pena. Durante o mês de dezembro, tem a promoção Ligou, Ganhou. Você vai ligar para o telefone da Duramaster, vai pedir o seu botijão dourado da Super Gasbras, do melhor gás de cozinha, e vai receber no conforto da sua casa, no conforto da sua empresa, o botijão dourado com desconto. Isto mesmo, você liga, pede o botijão dourado da Super Gasbras para a Duramaster, leva o botijão e ainda ganha desconto. Quem retirar o botijão dourado aos sábados na portaria da Duramaster ganha um desconto especial. Não dá para perder. Mês de dezembro é especial para a Duramaster e durante todo o mês de dezembro você ganha um desconto fantástico, tanto na portaria quanto pelo telefone. Ligue para o número 3202-6833 ou também peça o seu botijão dourado através do WhatsApp 988-745978, porque só a Duramaster tem para você o melhor gás de cozinha. Vem para cá!